pegando meu amigo aqui? Não. Então vem aquela pra galera. Tem que ir mais. Super Manhã. Aqui na Jovem Pan AM 1020. Marcos Rodrigues. Muito bem, agora são 10 horas e 25 minutos, dando início, 10 e 25, dando início ao nosso quadro Vida Limpa, aqui com a Carla Rossê, também o Alberto Soares, a Maria José e o Mário José. Todas as quartas-feiras, a Jovem Pan entra aí nesse debate da questão da dependência química. Como eu falei para você, sempre com um olhar diferenciado. A Carla Rossê já veio aqui, ela é jornalista por formação, mas se especializou exatamente fazendo um trabalho de teatro que se baseia na neurolinguística. Você sabe o que é isso, não? Daqui a pouco você vai saber detalhes aqui dentro da nossa programação. Mas, entre outras coisas, ela constrói, por meio do teatro terapêutico, uma alternativa também de tratamento, de ajuda, de apoio aos dependentes químicos aqui da capital lagoana. Em especial, os que são atendidos aí no Centro de Apoio Psicossocial, o CAPS-AD. Funciona aqui pertinho da gente, no bairro do Farol, né? E ela está aqui hoje trazendo novos alunos para a gente refazer parte da nossa conversa que já tivemos também nesse mesmo quadro a respeito da importância aí desse trabalho. Eu, particularmente, fiquei maravilhado. Eu não sabia que o teatro também era uma ferramenta terapêutica para trabalhar com a dependência química, justamente no momento em que o Brasil busca várias saídas para tentar, claro, apoiar a comunidade que sofre de dependência em todo o Brasil. E essa é uma realidade, né, Carla? Isso estava te incomodando também, é isso? Muito bom dia. Bom dia a todos. Estou muito feliz de trazer esses meus três alunos queridos aqui. Na verdade, o teatro terapêutico tem que ser divulgado, sim, como um recurso, né, como um instrumento para que a gente possa trabalhar a dependência química e outras coisas, outros transtornos que a gente encontra aí na sociedade. O teatro é uma forma de expressão. Eu acredito que tudo que a gente expressa, que tira de dentro e coloca para fora, a gente está ganhando alguma coisa. A gente está trocando informação, colocando outros pontos de vista, numas coisas que às vezes a gente está com o olhar muito fechado, só numa saída, encontrando outras saídas para poder a gente lidar com as nossas dificuldades emocionais, que geralmente é o que leva à dependência química, né? Então, eu sou muito feliz com o teatro terapêutico, porque eu vejo resultados mesmo, efetivos, dentro do tratamento da dependência química e em outros processos também de evolução mesmo humana, para que as pessoas possam cada vez serem melhores e buscarem seus objetivos de uma forma geral. Isso é que é o mais importante, né? Ela estava falando para mim, esse teatro terapêutico é o playback theater, né, que é a expressão em inglês, quer dizer passado. É o teatro que se baseia também nas histórias vivenciadas pelos próprios personagens. É aí que você tenta fazer o encontro do que era a vida com a dependência e cria a possibilidade da vida sem a dependência, é isso, Carla? É exatamente isso. O playback faz com que a gente pegue histórias que já foram vividas por eles e a gente vai reconstruindo essas histórias, e aí entra a neurolinguística quando a gente dá um novo significado a algumas histórias que deram significados difíceis, como alguns traumas que foram vividos por algumas pessoas em determinados momentos, e que a partir daí é que surgiu um comportamento, um hábito que pode ter lhe trazido mal em algum momento da sua vida, e a gente aos pouquinhos vai fazendo um quebra-cabeça da sua história de vida e dando novos significados, novos olhares, novos pontos de vista, para que a gente possa fazer com que aquela pessoa tenha um outro olhar e assim busque o que ele quer mesmo para a sua vida, né? Isso é que é o mais importante, né? A possibilidade de se reencontrar e a partir daí traçar caminhos para adiante, para a nova vida que está sendo construída. Já tive a oportunidade, em outro encontro também, aqui no nosso quadro, o Vida Limpa, de conhecer a história um pouco do Alberto Soares. O Alberto era funcionário público e tinha exatamente um trabalho ligado à empresa férrea, né? Exatamente, a extinta Rede Ferroviária Federal. Me desculpa, bom dia. Bom dia, bom dia, ouvintes da Jovem Pan. Estou mais uma vez aqui falando sobre a dependência química. Eu fui funcionário federal durante vários anos, a extinta Rede Ferroviária Federal. Hoje, como nós não temos aqui no nosso estado, mas o trem de carga, né? Infelizmente. Vamos ver se os nossos governantes
Tem ordens para recupera. Isso daqui é uma renda para muita gente. Com certeza. E aí você teve a oportunidade, inclusive, de rodar a parte do Brasil, né? E também rodar a parte do Nordeste em função do trabalho. E nesse intercurso, aí profissional acabou, obviamente, descobrindo a droga ou as drogas e se tornou dependente. E aí a sua luta foi uma luta pesada, né? De perdas, muitas perdas também com a família, Alberto? É, positivo. A principal perda não é a perda financeira, mas sim a perda que a droga te leva para um lado, você começa a ter falhas de caráter, de caráter pessoal, o seu caráter com a família, com o próprio amigo de empresa. E isso te leva ao fundo do poço, mas eu sempre digo que sempre há uma saída. Que meu poço, eu sempre coloquei no fundo do meu poço uma mola. Eu bato lá e tem que voltar, porque não é meu lugar, Gostei dessa. Meu poço tem que ter mola. Se você tá no fundo do poço, coloca uma mola. Coloca uma mola para você voltar. Poder subir novamente, né? Quando você estava em atividade, Alberto, e aí eu pergunto, por quantos anos isso dominou aí a sua vida? Qual era a droga de preferência? A minha droga, o dependente químico, ele começa principalmente na droga lícita, que é a droga que é encontrada em qualquer lugar, principalmente na sua casa, que é o álcool. Vem o álcool, depois do álcool foi o cheirinho do loló, que muitas vezes, o cheirinho do loló, mas é um entorpecente. Depois do cheirinho do loló veio a maconha, e pela droga pesada veio a cocaína, e no final... O crack, né? Então Exato. Você fez esse circuito aí de muita dor e sofrimento e obviamente demorou quantos anos para você abrir os olhos? 23 anos para abrir os olhos e me aceitar que o dependente químico, ele é um doente. Hoje você já está, obviamente, nessa parte do tratamento, né? Sob controle aí da sua dependência, há quanto tempo? Eu estou ao controle há 6 meses. Ou um pouquinho mais. O que é que o teatro, ou como o teatro chegou até você? Como é que você vê o teatro nesse processo de reconstrução da sua identidade agora? Que na verdade, eu não fui à procura do teatro não. O teatro é que, como se diz, ele me adotou. Eu me vi no teatro. Era muito... A droga, ela deixa muito oprimido em certas situações, e o teatro te solta, o teatro te mostra o que há de melhor dentro de você. Falando sobre isso, algumas peças interpretadas dentro da própria sala, de alguns grandes personagens como Mariano Suassuna, que a gente brinca demais, do Alto da Compadecida, entre outras, teve outra peça do Cangaceiro, inclusive fizeram a professora Carla, junto com os companheiros, fizeram um pequeno filme que é muito bom para divulgação, principalmente em escolas, como no tratamento e a prevenção da droga. Mas o teatro é tudo de bom. O teatro, ele te renova, ele te deixa sempre num alto astral, uma energia positiva. Isso é que é o mais importante. Carla, ele falou um detalhe aqui nesse processo de reconstrução, de que o teatro renova. Esse renovar ao qual ele está se referindo é resultado do trabalho? Isso tudo é planejado? Tem um tempo para isso? E você trabalha com clássicos também? O que tem essa curiosidade? Ficou faltando explorar isso da outra vez que você teve por aqui. Então, o que a gente faz? A gente sempre faz um diagnóstico do grupo, né? A gente faz um diagnóstico do que o grupo está buscando, o que o grupo está querendo. A gente passa filmes várias vezes. O Alto da Compadecida é um filme que chama muita atenção dos meus alunos, por causa da linguagem, da forma de falar, e isso causa neles uma identificação, então a gente trabalha tudo que foi visto, que foi escolhido por eles, na verdade. Quando eu percebo, né, tudo muito de feeling, sabe? Porque você vai ter que, inclusive, entre outras coisas, adequar personagens para o que você quer. Exatamente. Não só do ponto de vista terapêutico, mas do resultado que é o teatro. Isso. Uma peça será concluída e terá que ser apresentada. Exatamente. Então, aí o que a gente faz? A gente faz um diagnóstico do que cada um tem de maior potencial, como é que a pessoa quer se expressar, qual é
é a linguagem que ele usa, porque muito da sua linguagem tem coisas no seu inconsciente que você fala e que você nem tem consciência que você está colocando aquilo lá, e que me ajuda muito no que eu vou trabalhar com eles dentro de sala de aula, né? Como o Alberto falou, toda aula a gente faz uma cena, faz uma peça, faz alguma coisa. Eles atuam todos os dias. Então, né? Os encontros são encontros de um grupo de teatro, né? Como seria o grupo de teatro fora, lá do Campus AD, só que ele tem um objetivo, que é o objetivo terapêutico. Exatamente. Essa é a diferença. Exatamente. Mas o processo de construção e de debate sobre o que é a arte, ele acontece de maneira igual a qualquer local. E espontânea. O que é legal é que a gente começa uma conversa perguntando como é que eles estão naquele dia, como é que eles estão se sentindo, do que eles querem falar, quais são as coisas que estão angustiando. E eles começam, se sentindo seguro dentro do grupo, começam a se colocar e a gente vai construindo as cenas, a gente fala das histórias deles e também faz clássicos, como você falou. A gente tem trabalhado muito a Ariano Suassuna por causa da linguagem, é uma linguagem que eles se identificam muito. É nordestino. É nordestino, né? E isso causa uma identificação que ajuda muito no processo, né? A gente vai buscando as mensagens que estão em cada uma daquelas propostas ali, vamos trabalhando aquelas mensagens. É muito interessante mesmo, e gostoso o processo. Isso é que é o mais importante. Está aqui então o Alberto, né, fazendo esse relato. O nosso Diogo está ali buscando uma alternativa também para um microfone opcional para ele. E depois ainda tem outro microfone da mesa que a gente vai tentar ouvir lá, a Maria José e o Mário José. Daqui a pouco o Diogo faz a orientação para eles conversarem comigo. Alberto, claro que para quem viveu e quem trabalhou tanto na sua vida com coisa pesada, um universo até meio hostil, né, do relacionamento das pessoas, a pressão aí do dia a dia do trabalho, o teatro se apresenta como uma coisa difícil ou muito fácil de ser exercida? O difícil é, vamos colocar, a dificuldade é o próprio dependente aceitar em que a nossa vida já é um teatro. A dependência química é um teatro, aonde você entra como telespectador e de repente você está como ator principal. E no teatro, terapêutico, vai ser o inverso. Você vai ser o ator e depois você vai ser o telespectador. Porque você vai assistir a sua transformação. A transformação boa. É muito bom você... porque no teatro ele puxa muito o dia a dia nosso. Ele puxa o dia a dia, como você... O andar, o se expressar. Aquela pessoa que é inibida, ela perde a inibidade, ela vai ter uma melhor comunicação. O teatro, ele puxa tudo isso, né? E o teatro é tudo de bom. Infelizmente que o nosso estado também não tem esse investimento todo no teatro. Você cair na realidade, você vai descobrir esse outro drama, outro, né? Esse é um drama. Mas você pode transformá-lo em comédia. Em comédia. Porque depois você pode pegar os caras que deveriam fazer e não fazem e colocá-los como palhaços, né? Então, na verdade, então, isso também é possível aí no teatro. Como é que você acredita, Alberto, que no processo de reconstrução aí dessa sua nova caminhada, inclusive com a família, né, que é o mais importante, o Campus AD também faz essa ponte com a família? Como é que você acha que o teatro também tem te ajudado nesse reencontro com a sua própria família? Que, obviamente, acompanhou o seu sofrimento e sofreu também. Sofre. A família em si, ela é codependente do usuário. Ela é codependente. Hoje eu tenho vários filhos, né? Vários foi ótimo. Essa expressão, né? Essa é a vida real. É a vida como ela é. Essa é a vida real. Vários filhos. Né? Vamos agora tentar identificar os nomes, né? Você lembra o nome de todo mundo? Lembro. Eu tenho no Ceará, na Paraíba, Rio Grande do Norte. Recife. Ah, você queria unir o Nordeste, né? Era uma coisa, onde passava o trem. Aonde passava, a cada estação, estação foi um amor, né? Diziam isso com os marinheiros, né? Mas no trem também. No trem também, o maquinista, ele tem essa. Cara, essa aí você ligava e se fosse aqueles, né, que fosse emendando, assim, estou passando tal hora aí. Aí tava uma lá. Já esperava na estação. Aí tinha, né? Tem outra lá. Mas impressionante. Cinco filhos? Não, eu tenho ao total, são sete homens e uma mulher. Sete homens e uma mulher, rapaz, você formou um elenco, na verdade. Um elenco. Você não tem mais uma perna, não tem mais uma família, já é um elenco. Isso é um elenco agora. E com isso, eu sempre fui aberto a brincadeiras, né? Tanto com... Oh, aonde eu chegar... Percebi, né?
Os meus filhos, eu tenho um filho chamado Muriel, na cidade de Sobral, Ceará. E ele me chamava, e aí, papai doidão, porque eu sempre tive a participação, assim, muito forte de interpretação. Eu gosto de, até de imitar algumas pessoas e alguns casos que existem. Eu sou muito hilário. Contudo, eu transformo numa piada. Como na outra vez que eu vim aqui, eu disse, a vida do dependente químico é igual aquele prédio do INSS. É. Ele tá todo, e de repente só tá o esqueleto. Só tá o esqueleto. Só a carcaça. Mas o teatro trouxe de bem para dentro da minha casa e minha família é hoje você olhar nos olhos de uma criança e ver que faz parte da inocência, o teatro puxa da inocência e ela te traz tua família para perto de você. Você fica. Eu brinco com minha filha daquela bonequinha chamada Pink. Ela, papai, como é que como é que imita a Pink? É? E eu começo a imitar aquela porquinha. É? Começo a imitar. Ah, aquela é a Peppa. A Peppa, Pink. A Peppa, Peppa. Mas ela é rosa. É rosa. É rosa, Pink, é a Peppa, é exatamente. É a Peppa Pig. A porque Peppa é porco. Ah, tô ligado, rapaz. Aí ela começa. Quando eu chego, que eu tô gordinho, ela faz. É o George, eu digo. É o George. Aí eu começo a brincar, quer dizer. A interpretação já vem do próprio ser humano, desde que você nasce. Agora, você tem que colocar, aflorar essa coisa, aflorar em um sentido. Você acha que o teatro consegue deixar você mais com o espírito leve, é isso? Deixa. Disposto a novas, né, experiências que levem a essa nova reconstrução também? A nova reconstrução, porque a vida em si é uma reconstrução. E tudo que é feito com o teu corpo, com a tua mente, leva a uma reconstrução. O teatro tem esse poder, o teatro muda, o teatro, ele organiza a tua vida. E convido a todos que não participa de peças de teatro, nunca foi um teatro, vá ao teatro, é muito bom. Exatamente, é importante isso, vale a pena, claro, esse processo de debate, você conhecer mais esse teatro terapêutico. Carla, nas palavras do Alberto, eu agora estou descobrindo que você gosta tanto aí dele. Ele dá definições para esse novo momento da vida, que são palavras bem legais, né? Acaba ajudando a construir essa nova identidade. Para você que acompanha eles no primeiro dia, e obviamente agora, já, depois de um tempo, já vai vendo essa transformação, deve ser uma satisfação imensa também, né? Para mim é maravilhoso. O Alberto é uma pessoa que eu tenho falado muito do potencial expressivo que ele tem. Ele tem um potencial de expressão muito grande. Ele tem um grande vocabulário que ajuda muito quando a gente começa a contar histórias, né? Ele também tem uma vontade muito grande de fazer com que o grupo seja um grupo. Então ele trabalha muitas vezes como uma pessoa que unifica todos ali dentro. Então isso é muito positivo. Tem características de liderança muito claras. Ele sabe que tem todos esses potenciais, sabe também que precisa trabalhar cada vez mais. Acho que a gente foca mais no trabalho do Alberto, o foco, a concentração mesmo, né? A persistência é uma coisa que a gente vem trabalhando bastante, porque o potencial dele é infinito. Eu vejo ele como uma pessoa que nasceu para o sucesso, ele sabe disso. Eu muito falo bom. Vamos para a Maria aí, a Maria está com o microfone também. O Paulo, orienta ela aí para se posicionar exatamente no microfone, ela está do outro lado. Está acompanhada ali. Maria, bom dia, Maria. Bom dia. A Maria está falando, você não está falando como na peça, você tem que falar alto, né? Porque quem está no fundo do teatro tem que ouvir, né? Então eu vou dar um bom dia novamente. Bom dia! Agora, entendeu? Agora vai ser um bom dia. Maria, tudo bem com você? Tudo bem. Você está nesse trabalho aí junto com a professora Carla Rossé, lá também, aqui no Capos AD, é isso? É isso. Você já trabalha com teatro lá há quanto tempo, Maria? Há dois anos. Como é que você era e como é que você é agora, depois do teatro? Ah, eu era uma pessoa muito triste, não sabia nem o que era vida. Viver o que era a vida no teatro. É mesmo, Maria? É. Você estava sofrendo muito quando muito, chegou no Capos AD? Muito, bastante. Foi quanto tempo de sofrimento? Foi um ano e pouco por aí. E foi sofrimento por quê? Foi devido a drogas também, álcool. Aham, você bebia muito, é? Bebia bastante. E misturava com outras drogas? Misturava. É, o que eram essas outras drogas? Era cola, tine,
Rufinol. Você gosta de química, né? Seu negócio é química mesmo, né? Ô Maria, e obviamente nesse período aí de muita dor, no período da dependência, você hoje, com a ajuda do teatro, já consegue descobrir por que você estava tão frágil naquele período? Consigo. E o que é que o teatro está te fazendo? Está te fortalecendo nesse momento? Ah, com o teatro eu estou me sentindo mais forte, mais uma pessoa dependente, pessoa que consegue ouvir e decidir as coisas, né? Quando vejo que dá para ser decidido. E também o teatro me trouxe muita coisa boa, mas muita coisa boa mesmo. Isso é que é o mais interessante, né? A possibilidade de você vivenciar uma nova oportunidade também aí na sua vida. E dentre as peças aí que você já fez, qual foi que você mais gostou? Ah, eu gostei da que fez o Lampião. Você era o quê? A Maria Bonita, não? Eu era quase uma cangaceira, auxiliar, lá do grupo. Isso. E aí você gostou mais dessa, foi Maria? Gostei. Antes de fazer teatro no CAPS AD, na sua vida inteira, você já tinha feito teatro? Não, nunca. É mesmo? É. E como é que é para uma pessoa que nunca fez teatro, de repente tá representando? Rapaz, é uma coisa interessante, sabe? Ah. Porque eu nunca sabia o que era teatro. Eu disse, poxa, teatro? Deve ser uma coisa de rico, só vai rico lá. Você conhecia o Teatro de Odora? Ah, e só entra rico. É, só entra rico. Eu vou entrar pobre, uma pobre que nem eu. Ninguém de cair morta. Eita. Aí de repente, comecei a acompanhar as aulas e gostando, E não é que eu arrumei um casamento. No teatro? No teatro. Não acredito. Arrumei um casamento no teatro, casei no teatro. É verdade. Mas Maria, chegou solteira, chegou dolorida, machucada, sofrendo. E aí foi dando a volta por cima e descobriu o amor. Descobri o amor. Vocês fizeram par romântico em alguma peça, não? Fizemos. Foi mesmo? Foi. Ah, então beijo não era nada de mentira, não né? Não era. Beijo técnico, não, mentira. Não, era mentira não, era verdade. É, Maria, a vida deu uma virada pra você. Essa foi boa. Que revelação essa da Maria. Mas rapaz, e tá junto até hoje, claro. Até hoje, tá, fez 2 anos, dia 31 de julho. E já nasceu algum neném, não? Ainda não. Ah, tá, mas vocês estão treinando. Estamos programando. Estão treinando. É. Ah, quando nascer já faz um personagem grávido, com né? Com certeza. Aí também na peça. Muito legal. Você já tinha filho, Maria? Tenho, eu tenho 3 filhos. Tem 3 filhos e tava solteira? Tava solteira. Então veio na hora certa. Veio na hora certa. Que legal, tá morando junto e tudo mais. Estão morando junto. Muito bom. Seus filhos estão gostando dessa sua nova fase? Gosto, estou gostando. É. E aí você fala para eles que você faz teatro também, Maria? Falo. Eu digo a ele o que o teatro faz. Eles perguntam, mãe, como é que a senhora fez aquele teatro? Eu digo, meu filho. Eles viram a peça? Já viram peça, já. Muito bom. Ficaram orgulhosos de você, Maria? Ficaram orgulhosos. Até filme eu já fiz, filme. Muito bom, Maria. Mas filme para, né, para família, não é nada não, muito, né? Não, sensual vi, não, né, Maria? Não, teatro. Filme de teatro. Ah, não, tá certo. Você não entendeu a minha maldade, mas tudo bem. Muito legal. Como é que está sendo o seu reencontro com a sua família nessa fase agora? Bom, no momento... A Maria depois do teatro. Bom, no momento agora o reencontro com a minha família está sendo aos poucos. Aham. Porque eles ainda não, para eles a ficha ainda não caiu, que eu tô uma pessoa... Você aprontou muito no passado, e aí eles acham que você ainda pode aprontar. Eu posso ter uma escorregadinha. Mas você tá segura de que encontrou um novo caminho? Eu tô segura, sim. Isso é que é o mais importante, né, Maria? É verdade. Quando você acorda de manhã, assim, você olha, você começa, você vê que teve uma nova chance também. Eu digo, bom dia, meu Deus, obrigada por mais um dia, eu digo sempre isso. Muito legal, a Maria, acima de tudo, tem fé, né? Você sabe que você tem um nome muito bonito, é o nome da mãe de Jesus, né? É. E ainda tem o José, que é o José do pai. É o pai. É, exatamente. Legal. Maria, bom ouvir sua história. Vou passar agora pro Mário. O Mário tá ali rindo. Vamos ver se rindo, né? O Mário também conta a história dele. Bom dia, Mário. Bom dia. Tudo bom? Papai tem uma voz meio grossa, né, Mário? Tem. No teatro você é o que fala mais brabo, né? Bota personagem brabo pra você. Ô, Mário, você tá há quanto tempo lá no CAPS AD? CAPS AD, 4 anos. 4 anos. E nesses 4 anos, você, de teatro, você tem quanto?
Teatro, tenho 3 anos. 3 anos. Você é quase profissional, né? 3 anos é um tempo bom, né? Já superou o Alberto. O Alberto aqui 6 meses só, mas já está querendo tomar um lugar de muita gente. Ô, Mário, e nas peças lá do teatro, você acabou se reencontrando também como pessoa? Com certeza, com certeza. Por que você acha que o teatro tem esse poder, hein, Mário? O poder, principalmente, para mim, serviu a parte fundamental, que foi a minha timidez. Mudou muito. Eu era muito tímido e, por conta dessa timidez minha, eu vivia isolado, né? E isso é o que me levava para a droga, muitas vezes. Ah, então quer dizer que você acha que o seu comportamento como pessoa, você não era uma figura de estar no meio dos grupos e tal, ficava meio isolado e acabou nessa história aí se agraciando, simpatizando com a droga. Que droga foi e quando foi isso? Faz muito tempo, Mário? Faz 4 anos. 4 anos, né? E você hoje consegue identificar em que momento a droga chegou na sua vida? Foi o álcool primeiro ou não? Não, a primeira droga de preferência minha era o álcool. Era o álcool. Com 12 anos de idade. Com 12 anos, Mário? 12 anos. Rapaz, começou muito cedo, né, meu irmão? E aí do álcool você pulou para o que depois? Depois, como o nosso amigo também relatou, fui para o loló, maconha, e depois entrei de vez no crack. Você não passou pela cocaína, você foi da maconha pro crack. Foi. E daqueles anos de sofrimento, foram 4 anos de sofrimento. Quantos anos de sofrimento você teve com a droga? Em atividade? 4 anos. Quatro anos. Né? E o que é que ficou daquele período do Mário, que era tímido e que estava entregue à droga? Bom, o que mudou em mim foi a forma de eu interagir com outras pessoas, né? Quer dizer que o grande ganho na sua vida que o teatro lhe trouxe e lhe traz até hoje é a possibilidade de não ter medo de falar com as pessoas. Com certeza. É? E isso inclui a família também, Mário? Com certeza. Como é que está o relacionamento com a família? Bom, tá estável, né? Tá estável, né? Tem muita pedra ainda para remontar ou você já remontou todas? Não, tem, porque a gente, dependente químico, a perda de confiança, a gente, para conquistar ela, leva um bom tempo. É muito grande, né? Muito grande. Ô, Mário, se a pessoa que está nos ouvindo agora soubesse o prejuízo que a droga dá, não é nem por conta só do corpo, da aparência, mas é nas relações, né? Agora que você está sóbrio, é que você vê o quanto você andou quebrando relações na família, né? Com certeza. Uhum. Como é que você está encontrando forças para, obviamente, esperar o tempo certo para recuperar a confiança? Confiar é paciência, né? Paciência. É de cada dia. Um dia de cada vez. Um dia de cada vez. É o lema, inclusive, da abstinência, né? Um dia de cada vez, né? Isso. Você já encontrou alguma namorada lá no teatro, Mário? Ainda não. Ainda não, mas você, cuidado com a Maria. A Maria, você viu que ela lá se deu bem, né? E a Maria está casada. Você está casado hoje, Mário? Não. Tá, no não? Momento eu sou solteiro. Estou cuidando de mim, né? Ah, entendi. Mas aí você encontra alguém que cuida dela também e tal. Diz, vamos cuidar um do outro. Verdade. E de repente, né, Mário? E essa possibilidade existe, né? Com certeza. Muito bom. Isso é o mais importante. Você tem filho, Mário? Não. Não, né? Então você é solteiro. Então vamos fazer a propaganda do Mário. É ator, né? Tá aí fazendo o curso de teatro. São 4 anos lá no CAPS AD. E ele tá, obviamente, nessa fase agora falante. E, obviamente, com a ajuda da professora Carla Rosset e do teatro terapêutico. Alguma vez na vida você sonhou ou pensou em fazer teatro, Mário? Não, nunca. Nunca, né? Eu, como a nossa amiga aqui falou, eu também via da mesma forma o teatro. Eu pensava, quem só pode ir é quem tem dinheiro. É quem tem grana. É. Na sua vida toda, você nunca foi ao teatro? Nunca, nunca. Já pensou? E agora você pode estar no teatro e o povo pagar para ele ver. Você já pensou nisso? Já pensei. Muito bom. Mário, prazer conhecê-lo. Sucesso na sua caminhada, que vem outros personagens importantes também na sua vida. Aliás, você já fez qual aí? Lembra algum que você já fez no teatro? Cidade Hipnotizada. Ah, é? Você era o quê? Lembra aí o teu personagem? Era um dos mocinhos. Ah, é? Salvava o povo, E não, que fazia o uso da substância. Ah, então você era o personagem, fazia o uso. E nessa peça, no final, acaba tudo bem? Você se recupera? Acaba, com certeza. Ah, final feliz. Final feliz. Mas solteiro ainda?
Eu vou falar com a Carla para ter um final feliz acompanhado, viu? Okay, aí o beijo é beijo técnico, viu, Mário? Você sabe, é só bitoquinha, igual fazia a Hebe lá no passado. Se não, você sabe que tem o risco, se for beijo, não for beijo técnico, acabar dessa maneira. O casamento. O casamento não é esse som, não, pai. Entendeu? Se não for, né, beijo de língua, só se a professora autorizar, é claro. Ô, oh, valeu, Mário. Obrigado pela sua presença. Obrigado. A Carla fica rindo. Carla, é essa história, né? É esse pessoal que aos poucos você está vendo se transformar na verdade. Como é que é para você, como professora, estar ajudando a eles, de certa maneira, a recuperarem ou reencontrarem esse caminho da própria identidade, hein, Carla? Eu costumo dizer a eles, todo final de aula, o quanto eu sou grata pela oportunidade que eles me dão e quanto eu saio uma pessoa melhor todas as vezes que a gente interage. Essas três pessoas que estão aqui estão me dando muito orgulho, eu estou vendo o crescimento deles, assim, cada vez maior e melhor, né? Nós temos, quando eu cheguei lá e convidei eles para virem aqui, eu quero dizer que faz parte do processo esse convite aqui, é muito gratificante poder trazer. A Jovem Pan entrou nesse circuito aí. Entrou, você viu que a gente aproveita toda a oportunidade. Eu tô trabalhando para fazer o programa lá, você sabe disso, né? Eu já tô buscando, eu já tenho um outro aliado e tô chegando perto da decisão se vão permitir que a gente faça o programa lá do Capos AD. Pode contar comigo. Você vai ser a diretora lá da história. Eu queria que você falasse, a gente tá na reta final, daqui a pouco eu tenho aí o noticiário da rede. Uma coisa importante, muita gente vê o dependente, como eles próprios colocam nesse processo de recuperação, ainda com desconfiança. E há aqueles que nunca vão dar oportunidade de forma alguma, porque obviamente eles é quem tem problemas, não são mais os dependentes. O que é que você diria para quem ainda vê com tanto preconceito a pessoa que está querendo dar a volta por cima depois de um momento tão difícil na vida, que é esse da questão da dependência química? Eu acho assim que não só a dependência química, mas tem tantos outros comportamentos que poderiam limitar o ser humano dentro do trabalho, né? Às vezes, você não dá oportunidade para uma pessoa que possa trazer um resultado bom, positivo para a sua empresa ou para o seu negócio, porque você não conhece exatamente o que é a dependência química, né? Eu acredito que é você abrindo mão de ajudar a sociedade de crescer, de evoluir. Essas pessoas, a gente vinha conversando sobre isso, sobre a importância de se ter um trabalho, principalmente naqueles que estão em tratamento, porque aqueles que estão em tratamento, você vai ter uma segurança muito maior. Acho que qualquer pessoa está aí vulnerável para cometer alguma coisa que não seria proveitosa a uma empresa. Então, eu acho que você diferenciar, porque a pessoa tem uma dependência química e é uma dependência química, digamos assim, conhecida, né? Que chega com essa referência para você, lhe dando uma informação que é muito útil, né? Para que você possa saber como tratar cada pessoa. Então, eu acho que as pessoas deviam abrir um pouco mais as portas, ao invés de ficar abrindo tanto a boca. As portas da consciência. Você falou abrir, eu cheguei do meu susto. Foi ótimo. Essa é a Carla. Ela que está acompanhando e trabalhando com todas essas pessoas aí que estão buscando esse novo caminho, essa nova identidade. Obviamente, você tem um trabalho que, em algum momento, isso vai ser apresentado como produto final. Tem alguma coisa programada para esse ano ou para os próximos meses, Carla? Então, a gente está com um projeto aí para levar uma peça nova para as escolas, para que a gente possa falar um pouquinho da dependência química e da política de redução de danos, que é o que a gente trabalha dentro de sala de aula. Eu acho muito importante eu colocar que é com essa política que o teatro trabalha, que é, na verdade, dar instrumentos para as pessoas fazerem escolhas melhores para a sua própria vida, ao invés de a gente estar aí controlando a escolha de cada um. Então, o objetivo do teatro terapêutico, assim como todos que trabalham com a política de redução de danos, é esse, é dar instrumentos para que as pessoas escolham o que vai lhe fazer feliz, o que vai lhe fazer melhor, e que estejam dentro da sociedade, inserido dentro da sociedade. Como o Mário falou, que o crescimento do Mário é muito grande, muito visível, começando a se expressar com as pessoas, né? Tudo é relação humana, ninguém vive numa ilha, a gente tem que se relacionar. Então, quanto mais a gente se relaciona bem, mais ganhos nós temos na nossa vida. Então, a gente está preparando essa peça com o intuito de levar a política de redução de danos e a dependência química
para as escolas do município e do estado. Me mantém informado para a gente dizer no ar quando vocês estão indo, até para as pessoas se mobilizarem e comparecer. Até uma próxima oportunidade, você está devendo a próxima, é trazer a sua mãe, okay, que foi quem apresentou essa história de neurolinguística, okay, aí para você. Valeu. Passa para o Alberto aqui. Alberto, obrigado pela sua presença. Deixa uma mensagem aí para as pessoas que ainda não conhecem o que é o teatro terapêutico e esse trabalho com os dependentes. É, obrigado mais uma oportunidade que a Jovem Pan está oferecendo ao dependente químico em recuperação, que tudo há recuperação na vida, né? Primeiramente, colocar Deus à frente e segundo, a terapia dos homens, que é válida. Agora, os homens de bom coração, os homens de mente aberta, os homens que vai dar oportunidade ao dependente químico. Muito bom. E para quem está em casa, mãe, pai de dependente químico, não deixe seus filhos na mão. Saiba que tem um lugar onde existe tratamento, é CAPS-AD. Tá ok? Obrigada. Valeu pela minha participação. Tranquilo, esse daí é o Alberto, rapaz. Ele que vai fazer uma peça familiar. Guarde essa peça, eu faço questão de divulgar. Vamos ouvir a Maria. Maria, obrigado pela sua presença. Deixa aí uma mensagem breve pra gente, Maria. Eu deixo uma mensagem para que as pessoas que ouviram o nosso comentário, né? Que vejam que a dependência química tem cura. Só basta acreditar e querer ajudar. Muito bom, né? Muito bom. Você eu é demais. Eu peço também uma oportunidade àqueles que puder dar a gente que, em termos de emprego. Opa! Né? Porque às vezes a gente pensa que a gente não tem capacidade de trabalhar, mas a gente tem. Fica essa ajuda, dica, né? Fica essa dica, sim. E fica a dica de levar a peça para as empresas também. É e verdade. Aí, no contato com as empresas, né? Vai lá que está fazendo já a propaganda das pessoas. E agora que você casou, está cheio de ideia, né? Eu estou sabendo. Um beijo para você, Maria. Obrigado a você, Mário. Até uma próxima oportunidade. O que é que você diz para as pessoas? Bom, obrigado. Eu que agradeço por essa oportunidade, por essa rica oportunidade. E quero deixar o recado para quem não conhece, né? Não conhece o CAPS-AD e o teatro, que o trabalho que é feito lá, que venha nos conhecer, né? Aqui no Farol. E eu só tenho que agradecer. Valeu. Obrigado a você, Mário. Saúde, viu? Obrigado. E continue falante aí para arranjar um casamento lá no Olha aí, a gente vai encerrando o nosso quadro Vida Limpa dessa quarta-feira, agradecendo a Carla, agradecendo ao Alberto Soares, a Maria José, ao Mário José. Até uma próxima oportunidade. Quarta-feira eu volto com outro tema aqui dentro da nossa programação. Vamos agora ao noticiário da Rede Jovem Pan. Até já.